mas hoje o tempo tá bem, ó, fechado. Tava com roupa no varal, até recolhi, gente, porque começou a dar aqueles pingos fortes, sabe? E tá ventando bastante, olha só. Acabei de varrer aqui o quintal, ó, mas mesmo assim, ó, tá caindo folha, tá vendo? E aqui, gente, eu varro todo dia. Se você não varrer, parece casa abandonada, igual eu tava mostrando lá no pessoal do Instagram. Coloquei aqui, ó, as minhas jiboias pra tratar delas, né? Que alguns dias atrás, eu perguntei lá no Instagram, lá pras lindonas lá, que tá tudo empestada, gente, a minha jiboia de praga, sabe? Aquelas cochinilhas, e tá acabando com a minha planta. Essa daqui, ó, era tão linda, que ficava em cima da cristaleira, ó. Acabou com ela, gente, só ficou só isso aqui, ó. E mesmo assim tá empestado, olha só. Olha esse galho aqui, olha só, tudo aqueles bichinhos, aqueles piolinhos, sabe? Então, eu procurei lá no Instagram, né, se alguém conhecia algum remédio para matar essas pragas. E graças a Deus apareceu uma inscrita lá, né, que me segue lá também no Instagram. E me deu, gente, uma dica de um remédio que ela usou também nas plantas dela, sabe? E salvou, gente, as plantas dela. Olha só, todo canto que você olha tem aqueles bichinhos, né? É tipo uns piolinhos mesmo. E ela me indicou, gente, esse remédio aqui, ó. Bolfo, o nome dele. Eu vou compartilhar com vocês, porque possa ser que alguém também tá passando pelo mesmo problema que eu, né? E é bom a gente tá ajudando umas às outras, né? Olha só. Olha só o vento. Ai, ai. Esse produtinho aqui, gente, é pra uso agropecuário, tá vendo, ó? Que ela mora lá em Minas, então pra ela é mais fácil, né, encontrar. Eu achei pela internet, eu achei na Shopee, né, vieram entregar ontem. E eu li aqui o manual dele aqui, ó, eu não sabia como usar, né, aqui também não vem falando. Então eu perguntei pra ela, ela é uma querida, a gente tem que estar ali disposta pra ajudar. Ela é uma, eu perguntei pra ela como é que usava, se diluía na água, né, porque é um pozinho, ó. Pode até cair. É um pó. E ela falou que não, que é pra colocar diretamente na substrato, né? E pra jogar também aqui, ó, no, na planta, né? Onde tá os piolinhos. Então eu vou fazer isso agora com vocês. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash line. Lindonas, eu coloquei aqui, ó, nesse pote aqui. Ele é 200 gramas, gente, olha só. Eu coloquei aqui nesse pote porque ela falou que dá pra várias vezes, né? Porque como só tá na minha jiboia, ele é tipo um pozinho, ó, tipo uma massa de rejunte, sabe? Ó, então eu vou aplicar agora e vou mostrando pra vocês.
Ana, já passei aqui em todas, ó, gente. Eu coloquei pouca, ó, porque ela falou que tem que colocar pouco, né? Porque senão você pode matar a sua planta. Aí eu coloquei aqui, ó, no substrato, nas pontas, né, gente? Olha só. Porque é onde dá mais, né? É nas pontas, tava cheio, tava infestado, gente. Aí eu vou deixar aqui, ó, durante algumas horas, né? Depois eu vou aqui e água elas, que elas já estão secas também. E eu coloquei, gente, até aqui na minha roseira. Essa roseira aqui eu tenho faz tempo, acho que eu ganhei Dia das Mães. E, ó, ela tá sobrevivendo, ó. E eu olhei e ela também tava. Então eu joguei aqui também um pouquinho nela, ó, tá com uma flor. A minha gata aqui, olha só, gente, olha o vento. A minha gata que gosta, gente, de comer as folhinhas da roseira. Olha só, mas ela tá sobrevivendo, viu? Eu achei que ela ia morrer, mas não. Tá intacta. Agora sim, né, gente? Um bom dia pra vocês. Tudo bem, gente? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí, né, gente? Comecei a cuidar aqui das minhas plantas. Porque, gente, tava tudo infestada, sabe? Com aquele piolinho, essa coxinha, né? Fala, tudo infestado. Tava vendo a hora de perder minhas plantas. Então eu pedi, gente, socorro lá no Instagram, né? Pedi mesmo, gente. Quem pede ajuda sempre, né? Sempre tem alguém para ajudar. Perguntei se alguém conhecia, né? Algum produto para colocar nas plantinhas. E apareceu a minha amiga lá, a Gisele, né? Que ela, inclusive, tem até um canal aqui. Vou deixar, tá, gente? O link do canal dela, caso vocês queiram ir lá conhecer, tá bom? O canal dela. Que ela me deu a dica desse produtinho, né? Que é de uso agropecuário. E eu encontrei na Shopee, né? Onde ela mora, é a zona rural lá em Minas, né? Ela mora no sítio. E pra ela é mais fácil encontrar, né, gente? Assim que ela falou o nome, eu já corri lá, pesquisei na internet. Graças a Deus tinha lá na Shopee. Então eu já comprei, já fiz a compra. Chegou ontem e hoje mesmo já resolvi aplicar, né? Pra ver se dá tempo, né, gente, de salvar minhas plantinhas, porque planta não é barato. Então é isso, gente. Vou compartilhar agora um pouquinho da minha manhã com vocês, tá? Como vocês viram, tá ventando bastante, né? Então aqui a casa tá daquele jeito, tá toda suja. Quero experimentar o meu mop novo com vocês. Então é isso. Se você é novo ou nova, seja muito bem-vindos. E se você veio pelo conteúdo do vídeo, eu já te convido a se inscrever, a fazer parte dessa família, tá bom? E eu vou deixar, gente, o link, tá, do meu Instagram lá na descrição do vídeo, caso você queira me seguir por lá. Eu vou adorar receber vocês também, tá bom? Então é isso, bora pro vídeo. Lindonas, então bora lá, gente, ó, aqui tá umas peças de uns potes que eu botei na lava-louça ontem pra lavar, né? Isso aqui não pode ir na lava-louça, que é madeira, ó, isso aqui é cortiça. Então tá aqui, ó, tá, eu já lavei. As bancadas, gente, tá bem limpinha, sabe? Que eu limpei ontem à noite, só que aí, como tá ventando bastante, então encheu tudo de poeira de novo. Aí aqui tem a loucinha do café, que eu já vou esvaziar, lavar a louça, já vou colocar lá também, esse aqui, ó. Aí aqui tá o produtinho que eu acabei de passar nas plantas, já vou guardar, né, longe do meu bebê. E é isso, gente, não tá muito sujo não, porque eu mantive, né, fiz uma limpeza ontem à noite, ó. Só passar mesmo um paninho aqui, né, pra tirar a poeira, cooktop também, ó, tá, coloquei tudo aqui, as peças aqui na lava-louça, olha só, tá tudo limpinho aqui, então já vou colocar no lugar, né, tirar pó, e aqui, gente, ó, eu não vou passar o mop, tá, como aqui é pequenininho, então eu vou varrer, mas não vou, varrer não, eu vou lavar, mas não vou nem mostrar pra vocês, tá, ó, tá bem sujinho aqui, ó, e aqui é pequenininho, né, rapidinho, ó. Eu lavo. E aqui tá o mop. Olha só, gente. Vou estrear com vocês. Tava aqui montando ele, ó. Ele é bem simplesinho, né? De montar. Então é isso. Aí pra cá, eu vou tirar o pozinho também da mesa. Tá cheio de pó aqui do buffet. O banheiro tá limpinho também, né? Não vou mexer. E aqui na sala, ó. Ainda tá... As comprinhas que eu mostrei pra vocês ainda tá aqui. Gente, vocês acreditam que eu não tenho onde guardar isso aqui? Eu não tenho espaço onde guardar lá no meu quarto, gente. Tô com um problema sério
de espaço, sabe? E eu vou ter que dar algum jeito, né? Onde que eu vou deixar isso aqui? Mas eu vou subir lá pra cima, depois eu vejo. Já, ó, tá vendo? Tirei a planta pra colocar lá fora, né? Pra cuidar dela. A jiboia. E tá assim, gente. Aqui a sala, ó. Bem desorganizada. Ó, o baby. Acabou de acordar, gente. Já tá ali com o controle na mão. Você vai dar bom dia pras meninas? Vai não? Fala então. Ô, menino. Bom dia. Bom dia. Aí, gente, eu vou passar um paninho aqui também no sofá. Olha só, só aqui, tá vendo? Me sujou de alguma coisa aqui. Então é isso. Aí eu já preparei aqui, ó, minha misturinha para limpar o tapete, né? Que é água e amaciante. E aqui, ó, eu já peguei até aqui o restinho, ó, pra limpar ali aquela sujeirinha e pra tirar pó, porque o meu lustromóvel está lá em cima no quarto. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. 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 It's all for you.
Lindona, já coloquei aqui, ó, o meu mop, né? Coloquei água, vinagre e detergente, é o que eu passo aqui no porcelanato. Já preparei aqui, gente, ó, eu tava testando aqui antes, para não passar vergonha, né, gente, na frente de vocês. Eu tava passando, eu coloquei o refil de qualquer jeito aqui, sabe? E quando eu tava passando aqui, ele tava dobrando, sabe, o refil. Vai, não é assim, não. Aí eu vi que o refil, ele tem um encaixe certinho, sabe, para colocar aqui nessa parte aqui, que não dobra. Agora tá certo. E é assim, né, gente, a primeira vez usando. Então a gente vai descobrindo as coisas mesmo. Ó, já varri a casa, tirei o grosso, tirei pozinho, né, das coisas tudinho. E aqui também na sala de jantar, eu só vou deixar a cozinha por último, tá ali, ó, porque ali tá bem facinho também. É mais pó e eu vou lavar o chão, como eu falei, mas eu não vou mostrar pra vocês, tá bom? Então é isso, gente, bora! First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna go old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart. Já passei o mop aqui, ó. Já botei as coisas pro lugar, né? Gente, tá um calor, mas um calor. Ó, tá, a janela tá aberta, mas eu nem posso deixar aqui, ó, aberto, porque tá ventando bastante. Senão as folhas secas dessa samambaia entra tudo pra dentro de casa, gente. Nossa, tá muito calor. Ó, tô suando, viu? Ó, já passei o mop, né? Aqui também, ó, tá tudo limpinho. Tirei o pozinho. Já passei também aqui na escada, ó. Passei aqui na escada, né? Que tava bastante poeira. Passei também lá no hall, lá dos quartos, né? Que a sujeira vem tudo pra aqui pra baixo, lá da área, lá de cima.
E agora, gente, eu vou, né, passar um paninho aqui com álcool aqui, guardar umas louças na lava-louça e já colocar essas aqui do café, ó. Tava eu aqui limpando, gente. A minha vizinha chega, olha só, com muda. Muda de planta. Olha só, gente, ela acabou de trazer. Essa daqui ela falou que é pra colocar já plantar, né? Eu não sei o nome dela, gente. Depois eu pergunto pra ela, ó. Mas olha só. E essa daqui, ó. Ela tirou, acabou de tirar as mudinhas, ó. E falou pra mim colocar na água, né? Que é pra quando criar raiz. Pra ela, depois é só plantar. Então é isso, já vou colocar essa aqui na água. E essa aqui, ó, vou deixar aqui por enquanto. Aí daqui a pouco eu planto ela. Isso aqui, gente, é um inseticida que ela acabou de trazer pra mim também. Olha só que vizinha maravilhosa. Ah, essa vizinha, viu? Aí essa daqui é só borrifar, né? É, tá pronta já, ela até, ó, tá cheirinho aqui, ó. Ela até já diluiu pra mim. Olha só que maravilhosa. Diluiu pra mim. Agora é só borrifar nas plantas, né? De 15 em 15 dias. E é isso, gente. Agora eu vou botar isso aqui na água. E bora continuar. You don't wanna give in. Sounds like we're just talking in riddles. 5 in the morning, all we do is fighting. Thought you'd come and make it right. I need a pause from the battle, but I don't think you're settled. You don't wanna get it right. I will leave it up to you. I will leave it up to you. Yeah.
without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you. Lindonas, finalizei então aqui, gente. Ó, tá tudo limpinho aqui as bancadas, olha só. Tudo limpo, né? Agora eu vou começar a fazer o almoço. Já coloquei aqui tudo no lugar, ó, as grelhas, né? Tudo limpo. Lavei o chão, né? Como eu falei, eu só não mostrei pra vocês, ó. Mas tá bem lavadinho, ó. Tá vendo? Tá até aqui as coisas ainda, ó. A vassoura, o rodo. Então, gente, agora eu vou plantar, né? Aqui, ó, a mudinha que ela me deu. Eu vou ver se eu consigo botar ali, ó, em algum vaso ali, né? E é isso, até eu achar um vaso pra ela. E eu coloquei aqui, ó, essa outra aqui no pote da azeitona, tá vendo, gente? Olha que coisa linda. Ela tá bem murchinha, né, ó? Aí depois ela volta ao normal. Aí eu coloquei aqui nesse pote de azeitona aqui, ó, de vidro, né? E vou deixar ela aqui mesmo, né? Aqui pra ela pegar um arzinho. Então é isso, gente. Agora eu vou ali plantar, já vou aproveitar também e já vou regar elas, né? Que já deu tempo já. E essa daqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês isso aqui, gente. Foi duas mudinhas também que a minha vizinha me deu, a vizinha aqui do lado, ó. Ela é outra. Ela me deu aqui essa mudinha, essa aqui, ó, ela falou que é um jacaré. E essa daqui é um cacto. Olha só, gente. Tá nascendo aqui, olha só. Tudo isso aqui é novinho. Ela me deu, ó, sem nada, sabe? Aí, começou a nascer, ó, a brotar, tá vendo? Olha só, vai ficar a coisa mais linda, né, ó. E aqui tá as plantinhas. Agora eu vou jogar uma água nelas, né, que elas estão precisando. Aí eu vou aproveitar e já vou aqui, ó, plantar essa daqui pra ela não morrer. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. Get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a gente, ó, já limpei aqui, né, já aguei elas, tá precisando. Gente, eu tava olhando aqui, ó, olha só, vocês vão dar pra, olha aqui, gente, ó, é isso aqui, ó, cadê? Ó, é aquilo ali branquinho, tá vendo, gente? Olha, caiu, ó, o tanto aqui, ó, que caiu, esses pingos brancos aqui, ó, é tudo as pragas, tá vendo, gente? Olha só, pelo jeito vai dar resultado.
Graças a Deus, eu tava olhando aqui, tem um monte aqui, gente, aqui na no substrato, né, ó. Olha só. Aí eu aguei, né? Tá tudo aguadinha, vou deixar escorrendo aqui um pouquinho para depois colocar para dentro. E aqui, ó, eu coloquei a mudinha que ela me deu aqui nesse vasinho aqui, ó. Ela falou que aqui é de... Essa planta aqui é de sol, então eu vou deixar ela aqui mesmo. Então é isso, gente. Aí eu vou falando pra vocês, tá? E o produto, né, como eu já mostrei pra vocês, é esse daqui, ó, bolfo. Tira o print aí, já salva, gente. Porque, pelo jeito, esse produtinho aqui é porreta, viu? Então é isso, aí eu vou atualizando vocês aqui, tá? Olha, olha só onde tem um andando ali ainda. Vocês estão vendo? Olha só. Gente do céu, tava empestado. Tem um vivo ali ainda. Eu vou tacar mais produtinho ali nele. Ó, aqui também, ó. Olha só, gente. Olha aqui, ó. Eles estão tudo andando, ó. Eu vou tacar, tá tudo bêbado. Acho que nem precisa mais, né? Acho que eles já vão tudo morrer. Vocês conseguem ver, gente, ele andando? Olha. Lindonas, então, antes de finalizar o vídeo, eu vou mandar beijo aqui pras lindonas, né? Lindonas, vocês que pedem beijo, fiquem até o final do vídeo, porque eu mando beijo pras lindonas, gente, depois elas me cobram. Fala, Nath, você não mandou beijo pra mim. Sendo que eu já mandei, né? Quando... Vocês pedem, eu só não mando no vídeo depois, só se o vídeo já tiver gravado, né, gente? Mas não é o caso de agora, né? Então é isso, tá? Fiquem ligadinhas aí, vocês que pedem beijo até o final do vídeo, tá, gente? E eu vou mandar beijo, gente, é pra Ana Araújo. Ela não deixou a cidade e nem o estado dela, mas ela vai saber que é ela, tá bom? Mega beijo pra você, viu, meu amor? Muito obrigada pelo seu carinho, que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E obrigado por fazer parte aqui, né, da nossa família, tá? E a próxima, gente, ela é lá de Portugal. É a Maria de Fátima. Um mega beijo pra você, lindona. Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E muito obrigada pelo seu carinho. E muito obrigada também por fazer parte aqui da nossa família. E a próxima, gente, é a Marta Coelho Jacinto. Ela é lá do Rio de Janeiro, lindona, já tinha mandado beijo pra você, viu, meu amor? Mas eu acho que você não assistiu até o final o vídeo, né? Mas eu vou mandar de novo, tá? Então é isso. Um mega beijo pra você, viu? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E muito obrigada por fazer parte aqui da nossa família. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, né, de acompanhar um pouquinho da minha manhã. Cuidei aqui das minhas plantas, vocês viram, né, gente, como eles são resistentes ainda. Ainda tem alguns andando ainda, né, acho que deve estar bêbado. Mas eu vou ficar pastorando aqui, qualquer coisa eu taco mais. Então é isso, gente, eu vou ficar pastorando, qualquer coisa aí eu taco mais veneno. Mas ela falou que não pode colocar muito, né, senão acaba matando as plantas. Então é isso, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente! Just living on.